Emocionante, hein, bicho? Porra. Pô, que sensação única, né? Nunca tinha tocado essa música desse jeito. Nem eu. Aliás, eu nunca tinha tocado essa música. Sério mesmo, fiquei até com a voz embargada aqui. Tu arrasou. Pela primeira nota do sol. Ah, falei, opa! Não está pra brincadeira. Porra, gente, eu tô aqui com o Marcos Niemann-Richter, que é um super músico, um amigaço, um talento, um prazer enorme ter você aqui, cara. Oh, bom demais, obrigado por ter aceito o convite, cara. Eu que agradeço, tô muito feliz também. Feliz e emocionado com essa música que a gente fez agora. Cara, essa música é uma pérola do cancioneiro popular, né? Garçom. Garçom. Do Reginaldo Rossi. Reginaldo Rossi. O rei do brega. É, conhecido no Nordeste, principalmente, como o rei do brega. É. Um ídolo, pô, de toda uma região, né? Pra não dizer do Brasil inteiro, lá ele é, pô, idolatrado mesmo, até hoje. Uma melodia linda, né? Linda, Espero que ele tenha gostado desse tratamento. É, lá onde ele tá, eu acho que sim, né? Eu tive a chance de conhecer o filho dele, o filho dele é ator, um dia eu conheci o filho dele. E falei para ele que tinha gravado, mas ainda não pude mostrar, né? Uhum. Mas quando eu contei para ele que tinha gravado uma música do pai dele, num outro estilo, mais solto, mais improvisado, ele ficou muito curioso, né? E eu tenho visto, assim, agora que eu gravei a música no disco, tenho tocado ela em shows por aí, o quanto as pessoas ficam, assim, perplexas. Como é que uma música que, no meio, pelo menos, da inteligência, né? Assim, da intelectualidade. Da intelectualidade e tal, é meio subestimada. Mas como a música é linda, né? A música é linda, depende do jeito que você encara a música e se propõe a tocar, né? E é curioso que eu mesmo nunca tinha prestado atenção nessa música, a não ser pelo lado meio dramático dela, né? Porque a letra fala de uma tremenda, de uma história. A mulher que está se casando aquela noite. O cara assim, ficou sabendo que a grande paixão da vida dele ia se casar. Ah. Ela mandou uma carta, né? Mandou uma carta para me avisar, né? Que ia se casar com outro. E ele estava na mesa de bar e chamou o garçom para conversar. Essa é a história. Aliás, garçom pelo Brasil inteiro deve encarar essas coisas. Pois é. Ele fala, eu sei que meu caso é banal, você já cansou de escutar centenas de casos de amor, né? Mas enfim, eu que só tinha prestado atenção na música por causa da história, da letra e tal, quando o Reginaldo morreu, no dia que ele morreu, eu estava indo tocar um trio com o Erivelton Silva e com o Jefferson. O Erivelton, baterista, e o Jefferson, baixista. Leskovic. Eu estava no táxi indo tocar e ouviu a notícia. Eu vi a notícia que o Reginaldo Rossi tinha morrido. Aí eu falei, pô, Reginaldo Rossi morreu. Aí, na hora, eu tentei me lembrar do que ele tocava, do que ele cantava. Aí eu perguntei pro taxista, mas o taxista meio mal-humorado, ele falou, não sei não. Eu não sabia. Eu falei, tá bom. Aí eu peguei o meu celular, entrei no YouTube e digitei lá, Reginaldo Rossi. Aí a primeira que apareceu foi essa, Garçom. Eu falei, pô, Garçom é essa mesmo, Garçom. Aí eu tive uma ideia, eu falei assim, bom, eu vou tentar, ainda tinha um tempo até chegar no lugar que eu ia tocar, eu vou tentar tirar a música aqui de ouvido e tocar lá no lugar, entendeu? É uma homenagem ao cara, o cara morreu hoje. Aí, pô, ouvi assim, fiz um esforço, pedi para ele abaixar lá o rádio, né, que ele tava ouvindo notícia no rádio. Pedi para ele abaixar o rádio e fiquei ali ouvindo e aprendi a música ali no celular, né? Aprendi a melodia, aprendi a harmonia e ainda no carro, no táxi, eu bolei esses acordes aí. Tudo sem instrumento, sem nada. É esse. É. Foi lindo isso. Aí começa, né? Aí isso, pronto, aí consegui, cara, deu certinho. O tempo que eu cheguei no lugar pra tocar, eu tinha idealizado esses acordes aí. Uhum. Aí eu falei, bom, o resto vai de orelhada. E aí tocamos a música, e eu acho que os clientes lá, era um restaurante, as pessoas reconheceram, né, porque tava todo mundo, acho que, sabendo já, e bateram palma, que não é comum num restaurante, né? Você tocando no restaurante, as pessoas levantarem a mesa e bater palma. Aí eu fiquei impressionado com aquilo, e o Erivelton falou assim, aquele jeito dele, eu conheço essa música, bicho, isso aí é Bill Evans, é?
Ele achou que fosse Bill Evans. Então, isso para mim foi um sinal muito forte de que a música veio da maneira como ela veio e que eu devia gravá-la. E gravei no disco, né? Nesse disco último que eu fiz, Trios. Bacana demais, cara. É. Bacana demais. Adorei tocar essa música. Que bom, eu também. E nunca tinha tocado com guitarra, né? Porque eu gravei de trio. Eu literalmente, realmente nunca tinha tocado. Nem me imaginava que ia tocar essa música um dia. Na vida, você já se imaginou tocando Reginaldo Rossi? Não me imaginei, que engraçado, né? Isso é uma coisa. Isso me fez repensar assim, várias coisas aqui. Que bom. Com essa música. Eu falei, pô, deve ter muita coisa por aí que tá. Está escondida sobre um véu de cafonice, de breguice. E que são coisas lindas, coisas do cancioneiro popular. Do cancioneiro popular mesmo. Porque às vezes a gente que faz uma música, talvez, instrumental, que tem assim um certo rótulo de ser para poucas pessoas ou de ser para pessoas mais refinadas, etc. Eu acho que isso é uma grande bobagem, porque a música, quando ela é bonita, quando ela é bem feita e bem tocada, ela atinge a todas as pessoas, né? Então não importa se a música é de um compositor que é considerado popular ou se é de um compositor considerado do alto escalão de compositores. Desde que ela seja bem tocada e ela seja boa, né? Pode ser de qualquer compositor. E tocada com essa verdade que você tocou aqui agora, que a gente tocou, realmente a gente estava entregue, né? Estava entregue, estava envolvido de uma coisa bacana. Pô, adorei. Rolou um lance, rolou um lance único aqui. Ainda bem que a gente está gravando. Então, assim, a minha trajetória sempre foi, continua sendo, muito aberta, sabe? Sem restringir a essa ou aquela estética, ou aquele, ou a esse rótulo, a esse gênero, né? Uma coisa que sempre... que me intrigou, assim. Hoje, já mais velho, eu vejo com mais naturalidade, mas sempre me intrigou ver músicos que desde muito cedo escolhiam um tipo de música e ficavam a vida inteira naquele tipo. Tipo o chorão, né? O sambista, né? O roqueiro. Eu achava aquilo estranhíssimo. Engraçado, você sabe que eu também sou um cara que já passei em várias coisas diferentes, né? Você eu já vi tocando com a Cássia Eller. Cássia Eller foi minha época mais rock and roll. Mas antes da Cássia, minha onda era muito... Eu era meio xiita, assim. Era Brasil mesmo. Só queria saber de música brasileira. Ah, é? Eu não sabia disso. Mas a música brasileira que eu nasci ouvindo foi a Bossa Nova. Então eu era um cara daquela família Bossa Nova, que todo mundo toca um pouquinho. Minha mãe canta, meus irmãos cantam. Olha. E eu mais novo, aprendendo com meus irmãos e tal. Então era aquela coisa de sempre... E eu achava que aquilo ali, eu falei, bicho, isso aqui é o que há, o que está fora disso não tem nada a ver. Mas aí aos poucos eu fui abrindo, fui para... E aí a gente vai abrindo vai conhecendo e vai começando a... Ao mesmo tempo que às vezes assusta, porque quando você está acostumado a tocar dentro de um estilo, você está ali no seu porto seguro, né? Porque ali você manja, tá? De repente, eu lembro... Tem que ter coragem, né? Exatamente, tem que ter coragem. Eu lembro que eu já estava assim... tocando, trabalhando, já tinha ido para os Estados Unidos. Quando eu fui para os Estados Unidos, cara, estudar, só para você ter uma ideia, eu não sabia o que era blues. É mesmo? Não tinha a mínima ideia, porque para mim a música que tinha, que era bacana, o que me chamava a atenção nas músicas, quando pintava uma música nova, era a progressão harmônica. Eu achei, pô, essa música tem uma harmonia... Aquilo que me chamava a atenção, por causa do lance da bossa nova. Certo, né? Certo. E aí, eu lembro quando eu fui para os Estados Unidos, bicho, cheguei lá, os caras tocando blues. Falei, mas que música é essa? Todas as músicas têm a mesma progressão harmônica, né? Achava aquilo estranhíssimo. Eu não conhecia blues. Aí lá eu conheci blues, aí pirei depois. Falei, porra, é lindo, é incrível, né? Aí o jazz, que abriu para mim também o jazz. E quando eu voltei tocando, aí fiquei tocando jazz e música brasileira, de repente eu recebo o convite para tocar com a Cássia Eller. Ah, então o rock veio depois. Veio depois. Mas eu entendo isso que você fala, assim, que é engraçado, meu irmão, você pega uma pessoa que fica só naquela onda, né? É legal você... E eu fui entender isso um pouco mais tarde, que o legal era abrir. E assim, eu acho que não é... Um caminho não é melhor que o outro. Não é pecado também. Não é pecado, eu achava que era, entendeu? Eu via com uma certa, assim, uma certa arrogância, até admito. Falei, pô, esse cara só toca isso, pô. Será que ele não sabe que tem outras coisas boas também? Pô, mas deixa o cara, se ele quer tocar só isso, deixa ele, né? Tudo bem. Né? Então, e é engraçado que hoje, né, já... Comecei com 4. Pode falar a idade? Pode, né? Pode. Tô com 46, ou seja, são 42 anos tocando. Só pra falar que tá garotão, né? Eu tô com 46, aquela altura de garotão. Obrigado.
42 anos de música. Eu tô com 73. Mas, pô, o que a música não faz, né? Com 42 anos de música, e agora é que eu tô começando a querer não abrir tanto, entendeu? Começar a querer fechar um pouco o range, assim, uhum. Porque eu já experimentei praticamente de tudo, né? Ainda bem que não foram drogas, né? Foi na música. Já experimentei de tudo, já toquei tudo, assim, praticamente tudo é impossível, né? Mas muita coisa. Pô, já toquei reggae, já toquei em banda de rock, já toquei banda de salsa, música cubana. Já toquei com orquestra sinfônica, toco ainda de vez em quando. É, funk, soul, sabe? Então, chega uma hora, até porque eu acho uma questão de... Assinatura também. Chega uma hora que você quer ter sua assinatura um pouco mais clara. Exato. Né? E também você tem uma fase, não sei se você teve isso, eu lembro claramente que tinha, como você falou, e como você vai, quando é convidado para tocar num certo trabalho que você não tem muita experiência, você quer se autoafirmar, você quer dizer para você mesmo que você é capaz de fazer aquilo, né? Então, assim, às vezes eu entrava num trabalho que eu não tinha a menor experiência, mas eu queria ir. Primeiro porque eu gostava. É. E segundo porque eu queria aprender aquilo. É isso mesmo, exatamente. Então, e o aprendizado não tem limite, né? Então, chega uma hora também que você fazer de tudo, é praticamente impossível você ir fundo em tudo, né? Então, eu acho que naturalmente a consciência vai te... A idade, a maturidade vai chegando, você vai se acalmando... E vai descobrindo a sua assinatura, onde que ela se manifesta em termos de, vamos dizer assim, de geografias musicais, né? Porque no fundo é isso, né? A gente tem uma cultura aqui no Brasil que naturalmente traz um tipo de uma maneira de tocar. Uma influência. Uma influência, um mundo globalizado, cada vez mais uma influência que chega cada vez mais. E a gente acaba filtrando a nossa maneira, que aí sim tem a nossa identidade, que tem a ver com o nosso lugar e tudo. Mas nunca... cortei nada pelo fato de não ser brasileiro, pelo fato de ser erudito ou de não ser, ou de ser popular ou de não ser. Sabe? A música sempre foi aberta para mim. Você toca sanfona, não Sim. toca? Ah, a sanfona, você perguntou. A sanfona eu comecei a tocar já adulto. Comecei a tocar com 21 anos. Foi pode crer. Foi uma coisa tardia, mas... Tardia porque eu tinha... O meu avô, que era alemão, né? Daí veio o meu nome. Meu avô tinha uma sanfona, mas ele não tocava. Ele ficava... com a sanfona guardada numa prateleira, assim, numa prateleira. E ele era meio caladão, assim, não se tocava no assunto. E eu ficava vendo aquele instrumento lá. De outro lado da família, um tio, avô, tio da minha mãe, tinha uma sanfona também, e esse já tinha um temperamento oposto, era extrovertido e tal. E sabia que eu tocava piano e me desafiou a tocar sanfona. É. Isso eu tinha 13 anos. E eu não sabia tocar sanfona. É. E eu tava com um amigo na ocasião lá, isso em Minas Gerais, na roça. Eu estava com um amigo que é um grande músico, talvez você conheça, não sei, o Alexandre Maionese, é flautista, que é mais ligado ao choro e ao samba e tal, um super flautista. E ele estava comigo, nós tínhamos 13 anos na época. E eu tive uma brilhante ideia. Eu falei, Maionese, faz o seguinte, já que ele me desafiou, vou ter que tocar, sou macho, eu vou tocar. Então eu vou botar aqui no meu colo esse negócio, igual um piano, e você fica do lado de lá, puxando, abrindo e fechando fora. Entendeu? Assim a gente vai conseguir. Só que, pô, esse negócio de abrir e fechar, a sanfona saía do meu colo, voltava, né? Aí eu tentei prender entre as pernas, assim. Resultado, conseguimos tocar uma coisa bem, mais ou menos. Meu tio só morreu de rir, né? Falou, precisa dois pra tocar uma sanfona velha. Aí aquilo serviu de desafio, sabe? Pra eu, um dia, voltar lá, estudar aquele instrumento. Então, ó, tio, olha aqui, ó, sanfona velha, que deu, entendeu? Então foi um estímulo. E aí, a partir daí, o tempo foi me encarregando. Mas só aos 21 que eu realmente consegui ter uma sanfona em casa, como pagamento de um trabalho que eu fiz, tocando piano. Me pagaram com uma sanfona. Olha só. E aí escambo. Foi um escambo, exatamente. E aí eu comecei a estudar de maneira autodidata. Nunca tive aula de acordeon, de sanfona. Você também fazia o programa 66. O Estúdio 66. Estúdio 66. Eu fui lá, não quando você fazia, fui quando o Ricardo Silveira era isso. O apresentador. O programa começou com o Ricardo à frente e depois de 3 anos o canal me chamou, o Canal Brasil me chamou, eu fiquei mais 3 anos à frente. Depois o Zé Nogueira me substituiu, ficou mais 2 anos. Era um programa incrível, não sei se ainda está no ar, mas era muito bacana, assim. Inspirador, assim, até para mim. Um programa de música, né? Um programa de. Com esse espírito que o Café lá em casa tem. Encontrar amigos músicos para improvisar, para conversar, para tocar. Tocar à vontade e tal. Exatamente. E é isso, cara. A trajetória musical minha sempre foi muito diversa, né? Tocando, como eu falei há pouco, tocando
qualquer que fosse o estilo, acompanhando cantores, acompanhando artistas aí da música instrumental, uhum. né, brasileira e internacional. Aqui no Brasil toquei com nossos amigos todos, com o próprio Ricardo Silveira, é. Que já tem um trabalho solo há muito tempo, é. Né? Quando eu estava começando, ele já era um artista solo, assim, né? O Márcio Montarroios, né? O Léo Gandelman, e lá de fora também com Stanley Jordan, Wynton Marsalis. Então, eu sempre tive essa coisa de... Só essa rapaziadinha. Essa assim, rapaziadinha, né? Aí. É. E eu, pô. E você, claro. É, você tá aqui agora, acabando, né? De fazer uma música de alto nível aqui. Bacana. E dando aula também, sempre gostei de dar aula, né? Como a gente falou nesses cursos, aulas particulares também, na universidade também. E o meu próprio trabalho, né? Depois de um tempo, eu senti que tinha chegado a hora, né? De fazer... Os meus trabalhos como líder, né? Muito bacana. Né? O primeiro disco foi em 2002. De lá para cá eu venho paulatinamente lançando trabalhos novos. Né? Seja com formações maiores, seja piano solo, seja duo. Fiz um duo com Caio Márcio. Fiz um duo com Helder Costa, que é um grande compositor do sul de Minas. Uhum. E o último disco foi o disco de trio, chamado Trios, né? Onde eu tive três formações diferentes, mas com... A ênfase no piano, contrabaixo e bateria. Marquinho, foi uma delícia receber você aqui, cara. A gente podia ficar mais tempo. Pois é, pois é. A gente tem tempo. Até porque a gente se encontra pouco, né? Se encontra pouco. É, são muitos anos de amizade, décadas de amizade, décadas, né? Décadas. Mas poucos encontros, assim, para tocar. Né? A gente precisa se encontrar mais. Vamos encontrar mais. Estou à sua disposição, quando quiser. Obrigado, cara. Valeu, Nelson. Vamos fazer uma para fechar? Vamos. Vamos fazer o Passarinho? Vamos fazer o Passarinho. Passarinho, eu gravei no meu último disco, é uma música que eu adoro. Não tocava, aprendi recentemente e fiz questão de criar um arranjinho para ela e gravar nesse meu último disco. Bacana. De trio, esse que eu falei ainda há pouco, né? O trio. O trio. Então vai ser a primeira vez também que vamos tocar em piano duo. E guitarra, em duo. Então deixa eu ver, ele trouxe a parte aqui, isso eu vou aí. Dar uma olhada. Thank you.
beijo bacana. Legal, bicho, né, cara? Pô, bom demais. Peraí. Não sai do vídeo ainda, não. Você gostou? Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no nosso canal e deixar um comentário. Quero saber a sua opinião. Abraço. Ah, já sei o que eu vou fazer. Já sei o que eu vou fazer. Mas não, assim, você fala uma coisa. Do programa, senhor, do 69. É 69? 66. Você tá ato falha. Né? É a segunda vez que você fala 69. Ato falho. É bom.